Boa tarde, eu sou a repórter Gabriele de Faria e no Espaço Livre de hoje nós vamos entrevistar o médico oftalmologista Antônio Adolfo Oliveira. Bem-vindo, obrigado pela presença. Obrigado, boa tarde. Um prazer estar aqui. Bom, a gente vai falar hoje sobre cuidados com os olhos, né? Segundo dados da Previdência Social, o olho é a quinta parte do corpo humano mais lesionado por acidentes no ambiente de trabalho. Doutora Vânia, vamos falar um pouquinho sobre esses acidentes. Você encontra muitas pessoas com esse caso no seu consultório? Qual que é ali o seu dia a dia? Sim, a gente encontra bastante. Até as consultas de urgência, né, quando os pacientes procuram a gente com uma certa agilidade, geralmente são casos de trauma mesmo. E esses casos de trauma, no nosso consultório, basicamente é parecido com as estatísticas que a gente tem, tanto nos trabalhos que existem aí pelo mundo afora e como no Brasil, em torno de 50% dos traumas oculares, eles são ocasionados devido a acidente de trabalho, né? E desses casos, em torno de 80% poderia ser prevenido com o uso de EPI, com treinamentos dos trabalhadores e tudo mais, né? Antônio, antes da gente se aprofundar um pouco mais nesse assunto, se apresenta para a gente, fala um pouco Sim, sobre a sua carreira. sim. Eu sou Antônio Adolfo, sou médico oftalmologista, eu sou de Campos Gerais, a minha cidade natal é Campos Gerais. Hoje moro em Sorocaba. E pretendo vir morar em Ourofino. Minha formação, eu fiz faculdade em Alfenas e fiz residência de oftalmologia em Sorocaba. E agora estou atendendo aqui na clínica, na Endoclin. Comecei a atender em janeiro. Estamos com os atendimentos lá. Vamos ver aí para a população. Fala pra gente quais que são os acidentes mais comuns que você encontra? Os mais comuns são os acidentes superficiais que a gente fala, né? São os acidentes fechados, que geralmente é por corpo estranho, né? A grande maioria é por corpo estranho, e esse corpo estranho ele fica superficial, sendo ele a grande parte superficialmente na córnea. Quando o corpo estranho ele adentra a córnea, ele adere à córnea, então ele não sai com lavagem, ele não sai com limpeza, com coçar, nada disso. Ele precisa ser retirado. No aparelho que a gente tem lá, a gente retira esse corpo estranho, manualmente a gente retira. Mas é o mais comum desses acidentes. E como que isso acontece? Existem algumas profissões que são mais propensas a isso? Como que Sim. pode ser prevenido? Sim. Aqueles trabalhadores que trabalham muito com esmeril, com maquita, tudo que gera rotação e tenha metal. Pode escapar uma fagulhinha dessa de ferro e adentrar no olho. E quando ele entra com muito calor dentro do olho. Então, ele adere à córnea, geralmente, ou na conjuntiva, mais comum na córnea, ele adere à córnea e não sai. E o paciente fica com aquele olho vermelho irritado. E as formas de proteção? Óculos, né? São as principais, né, formas de proteção. E cuidado com o manejo do equipamento que está trabalhando, né? Sempre tem treinamentos, existem formas específicas de como trabalhar com esses aparelhos, certo? Geralmente as empresas supervisionam isso, mas às vezes fica negligenciado e é onde que acontecem os acidentes. Então vai caber ao trabalhador ali tomar esse cuidado. Sim. O trabalhador tomar o cuidado, né? Usar a EPI é o principal. Na grande maioria das vezes eles chegam para a gente e falam: Ah, mas eu estava usando óculos. Eu sempre uso óculos. Aí a gente fala: Ah, mas você estava usando óculos na hora? Não, na hora eu não estava. Então ele sempre fala: Estou usando óculos, mas na hora do acidente eles não estão com óculos. Esqueceu. Sempre assim. Esses óculos, eles são os mesmos para todo mundo? Tem alguma diferença? Pessoas que já usam óculos de grau? Então, o óculos de proteção é aquele, é o óculos, ele tem que ser mais resistente, né? Ele tem que ter um material de maior resistência e ele tem que cobrir todo o olho, né? Não adianta usar um óculos de proteção que cobra metade do olho, não cobre toda a entrada, possível entrada de corpo estranho. Então, ele é alargado aqui na lateral, ele é grande aqui na frente e pacientes que têm, erro refrativo que usam óculos. Aí sim, esses pacientes existem óculos que a gente manda fazer com grau de proteção. Então, as óticas já são
acredito que a grande maioria aqui em Ouro Fino deve ser, elas já têm esses óculos de proteção que elas colocam grau para o trabalhador. Porque às vezes o trabalhador tem a desculpa, ah, eu uso óculos com grau, então não vou precisar de proteção. Não, existem os óculos de proteção com grau para o trabalhador, né, que trabalha nessas áreas de possíveis acidentes, né? É, nós sabemos que existem diferentes riscos, o químico, físico e biológico. Qual que é a diferença desses? Existe um pior? É pior, assim, falar pior não, porque tanto físico, a gente, como a grande maioria é superficial, mas existem possibilidades do trauma físico adentrar dentro do olho, aí a gente chama de trauma aberto. E qualquer tipo de trauma aberto, ele é mais grave do que o superficial. O trauma químico tem a possibilidade da gente fazer uma coisa que chama isquemia do limbo. O limbo é uma região que impede vascularização da córnea. A nossa córnea não tem vaso e ela não é para ter vasos sanguíneos. E quando a gente isquemia o limbo numa queimadura química, a gente aumenta o risco desse paciente vir a ter perda visual mesmo, certo? Então, assim, falar qual é pior é difícil da gente classificar. Depende muito da intensidade do trauma, muito mais a intensidade do trauma, de como ele é. Com trauma, se ele é químico, se ele é biológico, se ele é físico, certo? E qual que é a diferença desses? O trauma físico é aquele que geralmente tem um corpo estranho envolvido ou tem algum trauma contuso, né? Existem os traumas penetrantes e os traumas contusos, né? Os traumas contusos, eles podem também trazer um prejuízo visual, assim como o trauma penetrante, que penetra dentro do olho. Esses são os físicos. O químico é aquele quando entra em contato com algum produto químico, que já pode ser. A gente tem diversas possibilidades de produto químico que entra dentro do olho. Desde Super Bonder, que a gente pega bastante, se não é pouco, a produtos corrosivos, que geralmente trabalhadores de indústrias químicas que podem adentrar dentro do olho, né, esses produtos. É, você comentou desde Super Bondre, traumas químicos, produtos de limpeza, pessoas que trabalham com limpeza, também existe um risco. Existem riscos, sim. A gente pega bastante, sim, pacientes que deixa cair água sanitária, desinfetante, bastante em pronto-socorro. Geralmente, esses traumas, eles não causam lesões mais graves, mas causam irritação, causam prejuízos mais questão social e econômica, né? Porque geralmente essas pessoas vão ficar afastadas do trabalho porque elas não vão conseguir trabalhar por um tempo. Esses produtos podem fazer a gente chama de desepitelização da córnea, que é tirar a proteção da córnea nossa. E quando tira, aumenta a chance de infecção no olho e também dói muito. Então, esses pacientes não conseguem trabalhar, que fica com muita dor no olho. Então, o prejuízo não é só da parte visual, também tem da parte social e parte econômica também para esses pacientes. E tem bastante de produtos de limpeza, assim. Ou seja, pessoas que trabalham com serviços gerais, empregados domésticos, precisam usar o óculos também? Não. É só aí não tem a necessidade do óculos, certo? É só o cuidado mesmo. Geralmente, quando acontece acidentes assim, é por desatenção. Às Então seria vezes, mais não passar a mão no olho. isso, evitar o máximo contato com o olho. Não só o trabalhador, qualquer pessoa. A gente nunca deve coçar o olho. A mão no olho deve ser evitada ao máximo. Perfeito. Um outro problema que nós temos também é o fogão, né? O calor que vai para os olhos. Isso pode causar aí uma irritação? Sim, com certeza. O vapor, principalmente fogão a lenha, né? Esse vapor, o paciente ele sente uma irritação maior. Óculos não adianta para esses pacientes, né? Não tem uma proteção assim de óculos. A gente fala mais de cuidados mesmo, como sempre estar usando colírio lubrificante, porque às vezes no calor, no vapor, o paciente fica com o olho mais seco. A gente altera a estrutura da lágrima quando está em contato com esse vapor. Então a gente sempre orienta o uso de lubrificante e também de acompanhamento com o oftalmologista para ver como está a saúde ocular. Vamos saindo um pouquinho Né? desses
riscos mais Sim. graves, uma coisa que muita gente faz é ficar no computador, nas telas por muito Sim. tempo. E esse é um problema que a gente não percebe, né? Que não tem um risco ali de uma serra, de calor, que passa despercebido. O que que a gente pode fazer? Quais que são os riscos que as telas podem acarretar para a nossa Esse visão? assunto vai, vamos dizer, daqui a um tempo saiu um estudo hoje falando sobre as lentes de filtro azul. Esse estudo, um estudo grande, falando que essas lentes de filtro azul não mudam nada em relação às telas. Então, isso vai ser bem discutido ainda entre oftalmologistas, os profissionais das óticas e tudo mais. Mas assim, o grande problema das telas, o problema não é somente a tela, é o uso excessivo da visão de perto. Quando a gente vai enxergar de perto, a gente acaba fazendo uma coisa que chama acomodação. A acomodação é um trabalho em conjunto do corpo ciliar, dos músculos do corpo ciliar com o cristalino, são estruturas que a gente tem dentro do nosso olho. E esse músculo, ele fica contraído quando a gente está enxergando de perto. Se a gente fica uma, duas, três horas seguidas usando a visão de perto, esse músculo vai ficar uma, duas, três horas seguidas contraído. O que que acontece quando o músculo fica muito tempo contraído? Ele entra no estágio de ele faz um espasmo, que é uma câimbra. Ele faz um espasmo, então a gente chama de espasmo acomodativo. Então isso é uma queixa muito comum dentro de consultório, mas muito, muito comum mesmo. Paciente chegar para a gente e falar: doutor, não estou enxergando de longe, estou com cansaço visual. Aí a gente vai conversando e descobre que o paciente fica 4, 5 horas seguidas olhando para uma tela ou fazendo alguma atividade de perto. Então a gente sempre orienta: é 30, 40 minutos usando a visão de perto, tira 5 minutos para olhar para longe, porque você vai quebrar essa acomodação e vai impedir que faça esse espasmo acomodativo. E muitas vezes o paciente, quando passa em consulta com a gente, ele acha que ele é míope. Mas na verdade, esse espasmo acomodativo faz uma falsa miopia. Então, geralmente, esses pacientes a gente dilata na consulta e a gente descobre que ele não tem miopia. Na grande maioria das vezes, ele não tem miopia. Ou se ele tem a miopia dele está subindo muito Por conta. por conta desse espasmo acomodativo. Então, assim, até mais do que trauma ocular de trabalhador, o mais comum que a gente pega hoje no consultório é paciente com cansaço visual e com embaçamento visual para longe devido ao espasmo de acomodação com o uso da visão de perto por horas seguidas. E existe uma distância recomendada dessas telas? Geralmente a gente trabalha sempre com distância acima de 30 centímetros, de 30 a 60 centímetros. Mas, independente dessa distância, para mim o mais importante é o tempo. É o tempo que você fica de frente a essas telas. E não só as telas, uma visão de perto também, tá certo? E uma coisa também que acontece muito o paciente quando está olhando muito de perto, ou principalmente tela, é que a gente concentra demais. O nosso organismo, ele tem o um movimento do piscar. O piscar, ele é involuntário e voluntário. Tem duas partes do piscar, o involuntário e o voluntário. Quando a gente está na frente da tela, a gente esquece de piscar os olhos. A gente concentra demais e não pisca o olho. Então, o paciente começa a ter irritação ocular, começa a ter lacrimejamento, sendo, na verdade, é por falta de piscar, porque o olho está seco. O olho fica muito seco por usar muito a tela e concentrar demais nessa visão de perto. Então, isso não vai só para as telas também, né? Esse olhar de perto, trabalhos manuais, gente, artesões, gente que trabalha ali, talvez até com Sim. papel mesmo, que tem que olhar muito para o mesmo lugar. Sim, vale os dois, né? A tela é pior, mas os dois tem esse cuidado que eu sempre oriento para os meus pacientes, esse cuidado com o tempo que fica usando a visão de perto, certo? E tem a parte das crianças, né? Que aí as crianças, para a gente impedir a progressão de miopia, a gente quer que essas crianças usem a visão externa, saia na luz do dia. A gente já é comprovado que quanto mais luz solar, luz do dia, luz externa que a criança fica, menor é uma progressão da miopia. E a gente vai viver uma fase de uma endemia de miopia aí.
Bom, nós falamos sobre o trabalho mais arriscado, né, com maquinários mais arriscados. Agora a gente veio para o escritório. Uma coisa que a gente tem muito é o ar-condicionado. Ele também atinge a visão? Sim, deixa bastante olho seco, né? A ideia do ar-condicionado é deixar o ar menos úmido possível, né? Para ele poder ficar gelado. Essa é a ideia do ar-condicionado. E querendo ou não, o ar seco deixa o olho mais seco, né? O nosso olho, a nossa córnea, ela respira através do ar. E esse ar seco deixa a lágrima, o filme lacrimal pior, gerando um olho mais seco. E traz prejuízos até visuais. O paciente que tem olho seco chega para a gente mede a visão, ele não fica 100% de visão. Quando a gente faz o tratamento com lubrificante, as orientações todas, a gente percebe que a visão dele melhora. Quando ele vem num retorno, 30 dias tratando com lubrificante, ele volta, a visão dele melhorou. Então, não só na questão de irritação do olho, o olho seco dá. Ele também tem uma diminuição da visão quando ele está com o olho seco. E o ar-condicionado predispõe, a esse olho seco, sim. É, são muitas prevenções, muitas coisas que a gente tem que tomar cuidado, né? Mas quando que a pessoa ela percebe que tem algum problema, algo errado, e ela deve procurar um oftalmologista? Sempre que tiver, principalmente, né, a visão estiver ruim, com certeza tem que procurar um oftalmologista. Sempre que tiver dor, irritação nos olhos, olho vermelho, tem que estar procurando um oftalmologista. Pacientes que tenham doenças prévias, né, diabetes, hipertensão, paciente que tem hipotireoidismo, também tem que estar sempre procurando um oftalmologista. Pacientes que têm familiares com glaucoma, é muito importante estar fazendo uma avaliação com oftalmo, ou que tenha outras doenças oftalmológicas na família, tem que estar procurando oftalmo. Crianças também. A gente tem muito casos de crianças que nunca reclamaram de visão, nunca tiveram dificuldades de enxergar, e quando passam em consulta com a gente descobre que tem um olho ambíope. O que é um olho ambíope? É um olho que não desenvolveu a visão. E isso acontece, tem diversos motivos para isso. Mas se tivesse feito uma consulta quando era mais novo, a gente poderia evitar esse problema da ambliopia, né? Ou seja, em que idade já é bom fazer uma consulta preventiva? Pelo menos até 2 anos de idade é interessante. Bem cedo. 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 É, e quais são os problemas mais comuns que você encontra no escritório, além desses riscos ocasionais de trabalho? Sim. A grande maioria é óculos, né? Óculos e irritação ocular é o que a gente mais tem, um dia, a maior percentual de queixas, né? E pacientes mais idosos, a gente tem bastante catarata, né? Os pacientes buscam a gente com baixa de visão. Quando a gente examina, a gente descobre catarata. O motivo da procura basicamente é esse. E tem as doenças mais prevalentes, né? Que é glaucoma. É uma doença bastante prevalente, é uma doença assintomática. Então, o paciente não tem sintomas, ele não vai me procurar porque ele está com glaucoma, porque ele está com sintomas de glaucoma. Ele não tem. Ou ele sabe que existe alguém na família com glaucoma e quer descobrir se ele tem também. Ou ele, em consulta de rotina, a gente descobre que ele tem glaucoma. Então, existem doenças oftalmológicas que precisam de acompanhamento. Só que o paciente não sabe que ele tem essa doença. Então, tem que passar no oftalmo pelo menos uma vez na vida, tem que passar. Bom, o nosso tempo ele está acabando. Eu queria deixar esse momento para você, mandar uma mensagem para os nossos ouvintes, se você quiser aí trazer mais alguma informação. As informações então são essas. A gente está à disposição para estar ajudando a população. Qualquer dúvida, estamos abertos aí. O oftalmologista não é um médico só que passa óculos. Ele é um médico que trata de doenças oculares. Dentro do olho existem inúmeras coisas para a gente tratar e também como prevenção também. A gente está ali para prevenir também muitas outras doenças, está sempre orientando. À disposição da população de Ourofino e região. Fernando, eu agradeço a sua presença. A Rádio Difusora está aberta para você sempre que aí tiver mais informações sobre esses assuntos.
O Espaço Livre vai ficando por aqui. Fiquem com as nossas programações na Rádio Difusora 94.1.